aconteceram aí no mundo dos videogames. Vamos lá. Bom, primeiro eu quero falar que opinião de sonista não vale. Sonista ele não pensa, sonista ele é um fã que teve o cérebro consumido, né, pelo marketing sujo da Sony no que tange a PlayStation, né, a videogames, desde 1990. Ou minto, desde a década de 90. Então, já deixo claro aqui que opinião de sonista para mim não vale nada. Mas bom, vamos lá. O que que aconteceu? Só um minuto, galera. Voltando. O que aconteceu é o seguinte, eu fiz uns comentários numa live sobre a versão de Red Dead Redemption 2 pro Xbox One base. O que eu falei? Bom, eu falei que o Xbox One base, ele o base é o S, né? Independente do que é a versão do Xbox One X, que é a versão mais poderosa, com certeza, eu falei que essas versões elas mantêm, apesar da baixa resolução, elas mantêm os efeitos, os gráficos, a qualidade do motor de luz, mesmo com uma taxa de processamento menor. O que que eu quis dizer? Aí teve, né? O que que eu quis dizer? Que essas versões ela contém essas melhorias. Por quê? Porque o Xbox One ele tem suporte para o DirectX 12, acho que desde 2015, desde que o Xbox One passou a ter o sistema operacional Windows 10, acho que julho de 2015. Então, o DirectX 12, ele é um conjunto de ferramentas que otimiza o processamento gráfico. Faz milagre? Não, não estou dizendo aqui que vai fazer milagre. O que ele faz? Ele é um kit de desenvolvimento, né, otimizado, que otimiza o processamento do que vai ser produzido, né, no caso. Então, por exemplo, ele facilita. Ué, você tá louca, mulher? Vai morrer. Olha lá, bug. Ué, que isso? Levou meu cavalo embora? Que porra foi essa? Não acredito nisso. Bom, aí o que que essa ferramenta faz? Ela otimiza, né, facilita o desenvolvimento dos jogos. Por exemplo, esse jogo aqui, ele é de 2011, se não me engano. E ele tem o suporte, a engine gráfica dele tem o suporte para o DirectX 11. Esse jogo aqui, ele é totalmente diferente da versão do PS3. A versão do PS3 é totalmente capada. O PS3 não tem esse suporte, né, para DirectX. Eu vou reiniciar o ponto porque eu não quero perder o cavalo. Fiquei conversando, perdi a atenção aqui. Deixa eu ver aqui. PS3 não tem suporte para DirectX, a Sony não tem, né, esse suporte nos consoles que ela desenvolve. O suporte dela é pro OpenGL, né, que é tipo um derivado do DirectX, tipo um fake, uma alternativa, né.
E então a versão do PS3 ela é totalmente capada. Se você jogar essa versão do jogo aqui e depois for jogar a versão do PS3, você vai ficar até meio que assustado, porque é como se fosse colocar, vamos supor assim, o jogo nas configurações máximas no Xbox 360 e no PS3 como se fosse o low. A diferença é abismal. Então, em contrapartida disso, eu comentei, né, que a versão do Xbox One e do segundo jogo, ela mantém as características do DirectX 12. Porque que acontece? O jogo ele foi desenvolvido com uma engine gráfica, melhorada dessa engine desse jogo aqui que eu estou jogando. E essa nova engine, essa, no, essa nova versão da engine melhorada, ela tem suporte para o DirectX 12. Então o One X ele se aproveitou disso, por isso que a galera tá vendo o jogo rodar no Xbox Pro, por exemplo, tá de uma forma e no Xbox One X tá totalmente diferente, muito melhor, muito por causa do suporte para o DirectX 12, entendeu? Aí que eu falei? Eu falei assim, bom, apesar do One Base e do One S, né, serem inferiores no processamento, eles mantêm as características do DirectX 12, porque eles também têm suporte. Então o que que acontece? Frame rate, motor de luz, efeitos gráficos, eles vão estar ali também nas versões base do Xbox. Essa versão base vai perder, sim, claro, vai perder. Perder detalhes gráficos, como textura, as texturas no Xbox One X são 4K, né, no caso. Então vai perder alguns detalhes gráficos, tal. Mas o DNA tá ali, entendeu? O que que acontece? Acontece a mesma coisa com o PlayStation 4. O DNA do PlayStation 4 é aquele lá do PS4 Pro. É o jogo cagado, o jogo capado. Motor de luz é diferente, tudo é diferente. Então esse DNA também é transmitido pro PS4 base. E foi isso que eu quis dizer, que no PS4 base, apesar de ter a resolução maior, como aconteceu em alguns outros casos nessa geração antes de vir o Xbox One S, X, né, é de que a versão está capada. Apesar de ter a resolução maior de imagem, a resolução está capada. O jogo está capado em si. É só pegar pra ver, tem vários exemplos. Tem o The Witcher 3, tem o Batman, tem vários exemplos nessa geração aí que comprovam isso. Que no PS4, apesar da resolução maior, os jogos são capados em si. Eu não falo na resolução, falo o jogo em si, frame rate, efeitos de gráficos, motor de luz. Porque, por exemplo, o motor de luz, a potência do motor de luz é muito importante. E tudo envolve processamento. Então vamos supor, eles aumentam a resolução do jogo, mas capam o restante. Capa frame rate, capa o motor de luz, capa os efeitos gráficos. É isso que eu quis dizer naquele meu comentário. Só que o sonista, ele é ignorante por natureza. Ele não procura desenvolver o assunto, ele não procura investigar o que ele está falando, o que ele está cobrando ou o que ele está questionando. Ele vai simplesmente insulta a pessoa, chama a pessoa de débil mental e tal, e fica tirando sarro. Lembra muito aquela história do pombo, né, que joga xadrez, né? Ele vai lá, perde, joga, derruba as peças, caga no tabuleiro e vai embora ainda achando que ganhou, né? Então é o sonista. Esse é o sonista. Então vai lá, chama você de débil mental, tal, coloca só a parte, uma das partes do que você falou e fica lá. Eu sou bom, eu sou o cara que entende de tudo. Entendeu? É complicado. É a primeira vez que eu faço um vídeo desse, um registro desse aqui no canal. Então não sei se eu desenvolvi certinho, porque eu tô fazendo ao vivo aqui, né? Mas era isso que eu queria falar. Eita, eu solto ali. Vou nem me meter. Então era isso que eu queria falar.
E antes daquele comentário lá meu lá que o cara lá me xingou e tal, eu tinha comentado tudo bonitinho, falado, olha, o jogo tem suporte para DirectX 12, foi desenvolvido nessa ferramenta. O jogo no PS4 tá capado, todo mundo tá vendo isso, não sou só eu, todo mundo viu que tá capado, que praticamente é outro jogo no Xbox One X em comparação ao PlayStation 4 Pro. E falei, ó, o negócio é o seguinte, é o DirectX 12 com certeza. Que tá dando essa diferença no motor de luz, que tá dando essa diferença nos efeitos gráficos. Na resolução é mais questão de processamento mesmo, não envolve DirectX. O DirectX é mais para desenvolver coisas tipo efeitos gráficos, frame rate, que mais? Motor de luz, né? Potência do motor de luz. É aí que ele vai trabalhar, em cima disso que ele vai otimizar. Agora a resolução não. A resolução é o processamento envolve, como que eu posso dizer, algo mais específico, né? Então não tem nada a ver. Então eu expliquei, ó, por ter suporte ao DirectX 12, a herança de DNA da versão do Xbox One X, até porque no Xbox, como ele tem um sistema Windows operacional, né, desde 2015, os desenvolvedores conseguem ter uma otimização melhor entre as versões, né? Entre a versão do X, do S e do FAT, né? Eles conseguem fazer isso por quê? Porque o Windows oferece outra ferramenta, que é o UWP, uma ferramenta universal que facilita ports, que facilita versões. Tanto que, por exemplo, se eu comprar esse jogo aqui no meu Xbox One aqui, que eu tenho agora, e depois for jogar no Xbox One X, eu vou jogar de boa. É uma conversão assim que eles fazem de uma maneira quase que natural. Eu acho que esse exemplo não seria interessante por ser um jogo que também tem essa opção no PS4 Pro, né? Mas eu posso usar, por exemplo, que nem o Gears 4, que no PC, que tem a versão Play Anywhere, que pode ser jogado no Xbox One e no PC Windows. E no PC, o que que acontece? O mesmo jogo que eu jogo no Xbox One é qualquer tipo do modelo, no X ele é 4K também. Mas o mesmo jogo eu consigo otimizar melhor no Windows PC, mas é o mesmo jogo. Entendeu? Os caras desenvolveram no mesmo ambiente de desenvolvimento, usando as mesmas ferramentas, uma ferramenta universal que facilita isso. E isso está sendo usado pelas tiers também. Porque você nota que as versões do Xbox estão muito acima das versões do PS4, seja ele no base ou no PS4 Pro. Se você pegar, mas a versão do PS4 base tem mais resolução que a versão do Xbox One. Mas e daí? Aí você vai lá a questão de frame rate. A do PS4 base é inconsistente. Aí você vai e os efeitos gráficos? Ah, o PS4 tá sem alguns efeitos gráficos. Ah, e o motor de luz? Ah, o motor de luz do PS4 tá mais fraco. Vocês estão entendendo? É isso que eu quero dizer. Muitas vezes por causa do DirectX e muitas vezes também por causa dessa ferramenta que a Microsoft criou, que a maioria dos jogos são desenvolvidos no Windows, no ambiente Windows. E tendo em mãos essa ferramenta, a UWP, os produtores conseguem otimizar mais nas versões do Xbox porque ele tem sistema operacional Windows. Entendeu? Então é difícil explicar isso. É um negócio muito técnico, mas que é perceptível e que sonista ignorante não faz questão de tecnologia para ver como é que funciona, como é que eles fazem isso, como é que foi o desenvolvimento, tipo. É tão fácil, tem tantos fóruns, tem tantas notícias, é só procurar, mas eles não procuram, eles preferem chegar e chamar os outros de débil mental. Entendeu? É isso que eles preferem fazer. E o que mais que eu queria falar?
Ah, eu queria falar também sobre o Isentão Taubaté. Caraca, mas como pode, né? Assim, eu acompanhava. Não, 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 não. Não, não. Ah, não. Não, você não vai fugir, não. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Ah, não, velho. Ah, não. Vou ter que dar reinício de novo. Que bosta, tô conversando, não tô prestando atenção. Quer perder meu cavalo não? Será que eu consigo pegar ainda? Tem que dar reinício de novo. Quero perder meu cavalo não. Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Cadê ela? Volta aqui, cadê ela? Ela vai ter que parar uma hora. Então, o isentão, galera, é o seguinte. Ele andou falando que não liga pra pixels. O negócio dele é jogar, que acha que esse negócio de pixel já saiu. Já saiu do contexto, que não sei o quê. Mas eu vou ter que concordar com o pessoal que fala que ele é hipócrita, viu? Porque é complicado ali, hein? No começo eu segui o canal dele, que eu achava que o cara era humilde e tal, dava maior moral pro cara. De repente o cara começou a querer dar uma de entendedor, de bonzão. Aí eu saquei qual era do cara, eu pulei fora. Pra vocês terem uma ideia, o cara jogou. Você vê como que o cara não entende nada. Ele joga, joga, velho. Até porque deve ter tempo, né? Porque o meu tempo para jogar é esse aqui. É 1 hora, 2 horas por dia, às vezes por semana. Mas o cara é noob e quer agora dar uma de entendedor, cara. Só que ele é isento. Ele não. Primeiro ele fala que prefere Xbox, que não sei o quê. Depois começa a falar merda, que não liga pra pixels. Mas daí faz vídeo comparando versões. Se não liga pra pixel, por que faz vídeo comparando versões? E a minha gota d'água com ele foi quando ele tava jogando o Hellblade do PS4. E eu cheguei e fui dar uma dica pra ele. Falei, ó, cara, esse Hellblade aí tá meio cinza, né? Eu acho que tá configurado errado aí o seu PS4 e tal, né? Ou a sua TV, sei lá. Alguma coisa tá errada, né? Tá meio cinza e tal. Aí o cara foi meio grosso, assim, né? Mandou eu tomar naquele lugar lá. Falou assim, ah, velho, que se foda. Eu quero jogar. Não quero saber se tá cinza, que não sei o que. Eu não ligo pra isso, não. Aí passou um tempo depois, cara, o cara começou a postar vídeo falando de resolução, de gráfico, que não sei o que, e televisão, que não gostava de uma imagem boa na TV, que não sei o que. Eu falei, ué, o cara mandou tomar no rabo lá no dia da live que ele tava fazendo o Hellblade. E depois começa a comentar sobre gráfico, que não sei o que. Que porra é essa? Aí eu comecei a sacar. E pra ter uma ideia como o cara é noob. Uma vez ele tava jogando Gears of War, o remake, e o cara tava na metade do jogo e não sabia carregar a arma do jogo. Eu sou noob também, mas pelo amor de Deus, né? Aí não, né? Tem lá um monte de gamescore? Tem. Mas também, quantos que são daqueles joguinhos lá que ele pega guia e zera e faz 1000G lá? Aí é fácil, né? Se tem tempo para fazer isso. Primeiro na minha opinião, usar guia para ganhar conquista é. Tirando essa aqui que o Xbox dá aqui. A ferramenta do Xbox aqui. E pegar em vídeo e tal, assim, pra mim eu acho isso ridículo demais. Muito ridículo. Pra mim não é jogador. Jogador vai. Pra mim, o máximo é saber qual é a conquista. Agora é pegar vídeo, guia. De outra pessoa, ah não, aí o cara tá de sacanagem. Aí o cara quer fazer só número mesmo, sabe? O cara não é jogador pra mim. Pra mim daí não é jogador. O cara só quer fazer número. E ele é desse tipo de cara. Então era isso que eu queria comentar, galera. Algumas coisas que aconteceram aí essa semana aí com o lançamento do Red Dead Redemption 2.
E que às vezes é difícil, cara. Você vê algumas coisas na internet e ficar quieto. Aí eu resolvi fazer esse vídeo aqui só pra registrar. Eu sei que tá meio estranho porque é a primeira vez que eu faço esse tipo de vídeo. Talvez possa ter ficado confuso aí pra alguém. Mas é isso aí. Agora eu vou mostrar um pouco desse cavalo aqui, né? Em 2011 já tinha essa qualidade aqui. Vamos lá mostrar um pouquinho desse dos visuais do jogo e do cavalo. Um lugar bem bonito aqui. Lembrando que esse jogo aqui está no Xbox One, via retrocompatibilidade emulada, que aumenta, né, a resolução dele para 1080p no Xbox One Base S, né? E para 4K no Xbox One. Opa, só um minutinho, galera. Voltei. E 4K no Xbox One X. Esse jogo aqui roda 4K no Xbox One X. Olha a qualidade desse jogo para 2011, galera. É assim, algo de ficar admirado. E pensar como é que tá o novo jogo, né? Eu vi as lives lá do Xbox Mil Grau. Eu fiquei babando. Eu falei, nossa, que é isso? Que a Rockstar fez? Se ela já fazia isso em 2011, agora em 2018 ela chegou chutando o balde, tá louco. O cavalo lá parece de verdade. Aqui também é bem feitinho o cavalo, ó. Tem gente aí falando que, no, que em 2011 não tinha cavalo bem feito, olha aí. Ele reage bem natural. Não é um script, galera. Por exemplo, se eu fico parado aqui, é algo natural. Ele sempre tá mudando a posição da cabeça, os trejeitos. É bem bacana, ó, ele pisca. E tem um joguinho da Sony aí que, se você deixa o cavalo parado, é um script que se repete a cada 2 segundos. A cada 2 segundos o script se repete. É algo muito porco, muito porco. Então, ficar o registro aí também para quem anda falando que o cavalinho aí de um joguinho aí, de um remaster de jogo Play 2 aí, é superior. Superior bosta. Agora eu também vou falar, superior bosta. Olha que bons caras. Cadê aquela mulher lá que vem roubar cavalo? Deixa ela vir aqui pra ela ver. Ah lá, lá, lá. Toma. Vai roubar o cavalo de outro. Tonta. Querendo roubar o cavalo dos outros, você tá maluca? Me dá a tua grana aí. Tá louco? Dá uma olhada nesses gráficos, galera. 2011. Caramba, essa mulher me fez reiniciar duas vezes o jogo. Porque é o seguinte, se ela rouba o cavalo, fica gravado. Se você gravou, perdeu o cavalo, entendeu? Esse cavalo é teu, assim, até o final do jogo. Mas se você perde ou ele morre, você já era. Tem que pegar outro cavalo. Vamos ver se o cavalo dá o trotinho. Falaram por aí que ele não dá o trote. Ó, posso brincar com ele se eu quiser, ó. Posso andar normal assim, né? Devagarzinho. Deixa eu pegar uma parte mais bonita aqui. Viu? Aquele penhasco lá no fundo tá bonito, né? Até lá. Isso que é legal nesse jogo também. Onde você olha, você pode ir. Que bacana isso.
ali naquele morrinho ali, pra dar um visual bacana. Ah, aqui é uma cidade. Muito obrigado. Eu vou pro meio do mato. Bom, vamos lá. O cavalo é assim, galera, ó. Dá pra andar assim. Aí se você aperta o A, ele aumenta um pouquinho a velocidade. Se você deixa o A apertado, ele mantém a velocidade, ó. Aí você aperta de novo, ele vai aumentando, ó. Se deixa o A apertado, ele mantém. Aí você aperta, ele vai aumentando, ó. Ele vai dando trote. Aí vem neguinho falar que o cavalo de Red Redemption é travado, que não tem comando, que não tem variações de movimentação. Ah, pelo amor de Deus, né? Olha aí. Ó, ó o trote. Ó, freio. Quero dar um trote mais rápido agora, ó. Quer ver? Bem rápido. Vai. Ó lá, ó lá. Ah, agora freia. Opa, freia. Qual que é o freio? Esqueci. Frear pra vocês verem, vou colocar de lado. Vai, corre. Vou colocar de lado. Ó, freio. Mas que bosta, pera só um minuto. Voltei. Come on, easy up now. Então é complicado o sonista, viu galera? Como eu falei no início do vídeo, eles são muito ignorantes, eles não pensam para falar, não estudam um assunto antes de entrar no debate. É tenso isso, viu? Por isso que o certo é ignorar esses caras, né? Nem tentar debater, nem tentar conversar. O correto seria isso. Mas às vezes a gente tem que falar algumas coisas, né? Aqui. Essa chuvinha aí, ó, tá massa. Então é isso, ó. Vários tipos de movimentação aqui, ó. Vários trotes, ó. Trotezinho mais simples, mais de boa, pra você mais rápido aqui, freio, os caras vêm falar merda, meu Deus, lá, agora bem rápido, eia, perfeito esse jogo aqui, não tem o que reclamar não, o segundo deve estar mais perfeito ainda, não é à toa que tá tirando notas acima da média. Com certeza eu acho que vai ser o melhor jogo dessa geração, o segundo jogo. Se esse aqui já é fantástico, imagine o que eles estão, né, o que eles conseguiram fazer agora nessa nova geração aí com ferramentas de nova geração. Vou subir aqui agora. Sobe, filho. Isso aqui já é bonito em 2011, imagina agora, né, 2018 com um novo jogo. Olha isso, galera. Clima totalmente dinâmico. Iluminação perfeita, porque aqui a gente tá com o céu nublado e no escuro. Mesmo assim você consegue ver todos os detalhes do cenário. Um motor de luz muito potente. Galera, para vocês identificarem o motor de luz quando ele é potente, é você jogar uma fase noturna. Se você joga uma fase noturna e sente que... Ai, ai, ai. Parece que eu caí. Volta, volta, volta. Ai, ai, ai. Cai, cai, cai. Se você joga uma fase noturna, tem a percepção que realmente está escuro, mas você não perde os detalhes dos cenários, significa que o motor de luz do jogo que você está jogando, ele é potente, ele é bem feitinho.
Então, chega a ser até engraçado, né? Para você verificar a qualidade do motor de luz, você tem que jogar numa fase noturna. Sim, tem que jogar numa fase noturna. Quanto mais detalhe na fase noturna que você consiga ver mesmo estando escuro, mais potente é o motor de luz. Isso aí é coisa de, né, de básico de desenvolvimento gráfico, né? Todo mundo que já viu um pouquinho, que estudou um pouquinho sobre isso, sabe disso. Olha só, qualidade. Dá pra você, mesmo estando aqui nublado e escuro, dá pra você ver lá no fundo, ó. Apesar que eu acho que fica mais escuro ainda. Porque aqui eu acho que tá de tardezinho, como tá nublado, escureceu, né? Mas é muito bonito esse jogo aqui. Eu tô louco pra jogar o 2, mas tá muito caro. Vou ver se consigo pegar até o final desse ano. E se Deus quiser, eu pego o X também até o final desse ano. Vamos lá, vou tentar, né? Se der. Esse jogo aqui é. Nossa, dá pra você ficar só andando e olhando as paisagens, que nem o pessoal lá falou. Acho que quando eu pegar o segundo jogo, 100 horas de jogo, olha. Nossa, cara. É jogo pra jogar. Capaz de eu nem terminar e já lançar outra geração. Tanto jogo pra jogar também. Esse aqui mesmo eu tô tentando terminar ele, registrar o gameplay dele e não tô nem 10% do jogo. Tanto jogo pra jogar, tá louco. Nossa, que lugar bonito aqui. Olha isso. Lugar lindo. Parece, né, um jogo da geração passada. Opa! Ah, mas esse cavalo quer morrer hoje mesmo. Caramba! Eita! Que animalzinho, mas sem vergonha. Cadê ele?
essa chita aí, velho. É só não gravar o jogo, né? Isso aqui é só uma. Abrir essa live aqui só pra conversar um pouco. Mostrar um pouco da qualidade gráfica do jogo da geração passada, imagine dessa, né? A intenção era essa. E aí, cavalinho, hoje não deu pra você, hein? A vida animal é predadora. O mais fraco sempre vai pro pau. É um motor de luz, esse jogo aqui é muito potente. Show de bola. Bom, galera, depois da chita aqui matar o meu cavalo, eu vou indo nessa. O meu negócio era só registrar mesmo sobre a minha opinião, né, sobre as versões do Xbox One S e Fat, né, do Red Redemption 2. É isso aí. Vou indo nessa então. Apesar que dá uma vontade de ficar aqui para mostrar um pouco mais desses gráficos aqui. Isso porque eu não tô numa parte muito bonita do jogo. Tem partes mais bonitas do que essa. Mesmo assim, impressionante. Eu vou jogar mais alguns minutinhos aqui e vou encerrar a live, beleza? Grande abraço aí, galera. Fica com Deus.